Achou posto, para. A rebite você vai querer? Tem aí? Tem. Ah, leva um padrão. Tem uma coisa, cara. Nós não é fácil de entender, não. Esse é o prédio da Petrobras. Eu e o Goluco viemos aqui entregar uma documentação do projeto. E é isso aí, vamos continuar correndo na Babilônia Carioca, que nós temos que ir lá pro Cidadela e a gente nem tem o endereço ainda. Josinaldo, responde as mensagens, maluco. Responde aí, caralho. Instantes acabam.